amor, mas para isso é preciso que vocês fiquem quietos, senão a gente não vai poder conversar com quem a gente tem que conversar. Por favor, então. Eu quero que vocês participem dessa comemoração, porque ela é feita para vocês, mas para isso a gente precisa ter silêncio. Hoje se comemora o Dia da Poesia, e nada melhor para comemorar esse dia do que trazer um poeta de nossa cidade aqui na nossa escola. Não sei se vocês conhecem o José Lemos, que é o nosso poeta. Conhecem? Então vocês vão conhecer a pessoa dele e alguma coisa que ele já escreveu. Fala alguma coisa porque ele tem muita coisa escrita e muita coisa bonita. Certo? Vocês têm aí nos painéis as ilustrações que alguns alunos fizeram de umas poesias do José Lemos, outras poesias cujos textos estão aqui do lado, e que vocês devem ler para conhecer a grande sensibilidade que José Lemos tem ao observar o mundo, sensibilidade que nós, que não somos poetas, não temos. José Lemos, é um prazer a escola receber você aqui. É um dia gostoso, diferente, que a gente vai fazer. E eu quero dizer que ao ler suas poesias eu pude perceber a sua sensibilidade em olhar o cotidiano, coisa que nós não sabemos fazer e só os poetas fazem, a sua facilidade em jogar com as palavras e fazer um jogo bonito com elas, enfim, a sua capacidade feliz de poder transmitir a sua maneira poética de ver o mundo. Eu sei que você tem muita coisa escrita e a gente gostaria de poder conhecê-la melhor numa outra oportunidade, não é? E também quero que os alunos possam conhecer uma pessoa que é um pouquinho diferente de nós. Enfim, é o poeta. Quero que vocês aplaudam o José Lemos, que está aqui conosco hoje. Poesia, o poeta que Santa Rosa tem, o poeta que escreve bem, o poeta que sabe ver o mundo de uma outra maneira, de uma maneira mais sensível, e mais bonita. Nós vamos ouvir agora algumas poesias que seus colegas vão ler e depois vocês vão poder conversar um pouquinho com José Lemos. Vocês vão saber como ele escreve, com quem escreve, quando que ele começou a isso dá prazer ou não dá prazer. Então, é uma pessoa em quem a gente pode se inspirar. E ele vai falar uma coisinha para vocês também, que nós, professores, gostamos muito. O José Lemos, ele, para chegar no estágio de poeta, para poder escrever os seus versos, ele leu vários autores. E daí, então, ele fez uma seleção e partiu com um estilo só dele. Então, ele leu Manuel Bandeira, leu Carlos Drummond, José Lemos. O luar embaraçoso aqui pela janela, ao mesmo tempo
com que eu quero terreno. Comprei histórias de estrelas com as suas embalanças na rede. De sonhos sem nada, sem dados. José Lemos. Cachando pedaço por pedaço do que me sobrou de ontem. E nesse pensar e repensar, vou refazendo o que de mais humano resta em mim. Vou redescobrindo o menino escondido, que outrora brincava com a vida e agora brinca com palavras e ideias. José Lemos. Será que a gente escreveria assim? É preciso ter uma capacidade, uma sensibilidade que só um poeta tem. Eu espero que vocês leiam as poesias de José Lemos que estão aqui expostas, ao menos essa, aquelas outras que estão ilustradas, para vocês saberem, conhecerem um pouquinho das muitas e muitas coisas que José Lemos escreveu. Parabéns, José Lemos, que você continue escrevendo sempre coisas tão bonitas assim pra gente. O José Lemos está aqui agora à disposição de vocês. Se vocês tiverem alguma curiosidade, quiserem perguntar para ele, a palavra está livre para quem quiser usá-la. Alunos, professores, funcionários, enfim, todo mundo que está aqui. Ora, antes de qualquer coisa, vocês devem saber, né, os alunos com os quais eu trabalho, a alegria que foi esses dias de preparação para recebê-lo. E ele vai deixar aqui com vocês algumas coisas que a gente tem discutido e pedido, né, para que vocês façam e procuram imitar. A leitura. O José Lemos vai falar para vocês o valor da leitura. Como que ele chegou nesse estágio de fazer coisas assim, com pequenas palavras, uma coisinha toda e faz um poema grandioso. Então, isso também não é por acaso. O José Lemos leu e releu, leu todos os nossos clássicos. Ele vai falar para vocês o que ele já leu. Então, para a gente chegar nesse estágio, não é do dia para a noite. Tem um pouco de preparação também, que é a leitura que a gente tanto tem ligado com vocês, para que vocês desenvolvam, né, raciocínio, aumentem o vocabulário. Porque a gente só escreve bem quando a gente tem conhecimento de outras coisas. Então, ele vai falar com vocês um pouco daquilo que ele já leu, tá? Quem fez as perguntas que nós pedimos, né? Nós deixamos mais ou menos assim a vontade. Era para fazer algumas perguntas. Quem já elaborou alguma coisa? Pode vir aqui na frente. Pode vir. Ela é a melhor parte da minha personalidade, porque ela me desliga de todos os problemas que porventura atravessam o meu caminho. Sendo assim, eu acho que é a parte melhor da minha personalidade. Então, outro eu que não tem etiquetas, não tem rótulos, está acima de qualquer dom e circunstância. Tá bom? De onde vem toda a sua inspiração para escrever as coisas? Inspiração não tem hora, não tem lugar, tem qualquer lugar. É uma frase, uma palavra escrita. Uma palavra solta no ar pode se transformar num poema. E uma situação, uma coisa prosaica, pode associar com outras imagens e sair poema. É uma coisa assim, praticamente subjetiva, né?
que lia o livro Paulo Sérgio Vaiado de Mike Andrade, que foi a revelação da poesia moderna para mim. Antes eu lia sobre o prazer, mas depois de cima eu decidi a dedicar-me. Aí passei o caso do Mão, o Bandeiro, e de todos os outros modelos. Habilíssima na arte de disfarce.
transpareço, transparente, amanheço, transparente é toda a lembrança de antigamente. É algo que transcende o raciocínio, a razão. É uma atividade subjetiva, inconsciente. É um momento raciocínio no meio da cultura. Uma pessoa pode ter lido 1000 livros, mas é incapaz de escrever um pensamento. Eu creio que a poesia é algo que é otorgado de um modo especial. Na realidade, eu li muitos livros, eu li todos os autores nacionais, americano, francês, mas muito exatamente. Posso falar depois? Mas nunca teve. Nunca houve uma, como disse, uma necessidade de saber dele, né? A atitude criativa não depende da cultura, é algo inato que vem com a pessoa. A pessoa nasce poeta ou não nasce poeta? Não tem meio termo. Os melhores textos, os melhores poemas, e depois foi devolvido para o aluno para que ele ilustrasse e desse todo esse visual bonito que ficou. Então foram ilustradas as poesias do José Lemos e também ilustração de poesias dos próprios alunos. Dessa vez não participou as séries menores por falta de tempo, porque nós tivemos uma semana de preparação e os pequenininhos não deu tempo de decorar. Mas numa próxima a gente vai colocar mais gente e trazer também a comunidade. Nós contamos com a colaboração do pessoal da oficina, a Fê de Língua Portuguesa, que veio nos prestigiar, e o Fernando, que fez toda a filmagem do evento. A gente agradece em nome da escola.